Fala galera do canal Resolvendo Questões de Concurso. É, este é mais um vídeo sobre o edital do concurso Prefeitura de Cumari ou Cumari, né? Do estado de Goiás, que abriu aí 344 vagas é, destinadas a profissionais de nível superior, médio, médio, barra técnico e fundamental. É, aqui embaixo temos as nossas redes sociais, tem o nosso Instagram, que é @canalresolvendo. canal resolvendo tem o nosso Facebook que é facebookcom Resolvendo. e tem também o nosso Twitter que é Resolvendo. quem tiver interesse nos segue e nos acompanha por lá bom e antes de iniciar a falar sobre o concurso da prefeitura de Cumari Cumari na verdade é, eu queria dizer para vocês que aqui embaixo na descrição temos apostilas aí preparatórias para quem tiver interesse em participar deste concurso é, não esqueça de conferir aí para o seu cargo de interesse, tá bom? Bom, e sobre as vagas e remunerações. É, foi publicado o edital de número 1, para 2023, do concurso Prefeitura de Cumari, no estado de Goiás, que visa o provimento de 86 vagas imediatas, além de formar cadastro reserva em outras 258 ocupações. As oportunidades são destinadas a profissionais que possuem grau de escolaridade fundamental, médio. Bar Técnico Superior e Médio. É, além das vagas destinadas à ampla concorrência, o concurso Prefeitura de Cumari reserva ocupações para pessoas com deficiência também. É, o salário inicial ofertado aos profissionais varia de R$ centavos a R$ 9.214,48 para trabalhar em jornadas de 40 horas por semana. A seguir, vamos conferir as oportunidades conforme o grau de escolaridade. Bom, e sobre os cargos, aí tem para nível superior, nível médio técnico, nível médio normal e nível fundamental. Aqui na tela temos todos os cargos, aí eu vou deixar a tela parada para quem tiver interesse. Dê uma olhadinha no seu cargo e vamos pular para a próxima etapa. Das inscrições e taxas. É, os interessados em participar do concurso Prefeitura de Cumari devem realizar suas inscrições exclusivamente via internet até a data prevista de 12 de novembro de 2023. É, o candidato deve acessar a página da banca organizadora Ganzarola Assessoria, Consultoria e Concursos, e preencher o formulário para o carro que vai concorrer. É, para confirmar a solicitação, será preciso pagar uma taxa que varia de 70. A R$ 130,00, conforme a vaga em disputa. E sobre as provas: é, Todos os candidatos inscritos no concurso Prefeitura de Cumari serão avaliados a partir da realização de provas objetivas, etapa de caráter eliminatório e classificatório, previstas para serem aplicadas no dia 21 de janeiro de 2024. É, então é isso, galera. Não esqueça de conferir aí na descrição do vídeo. As apostilas preparatórias para o concurso Prefeitura de Cumari do estado de Goiás. E ficamos por aqui. Até uma próxima. Tchau, tchau.